Cara, anime que o Garoto é focado, mas não tem um X-treme maneiro sem Eu química. tô ligado como é que é, mano. É foda mesmo arrumar estranho. É porque como eles não conhecem, eles não podem deixar qualquer pessoa, tá ligado? Eles têm que conhecer a pessoa pra, tipo, deixar jogar. Mata todo mundo. Eu sou muito bom de Kelly Caroline, pivete.